Vocês sabiam que agora nós temos uma página no Padrim? E quem gosta do Codex e quiser ajudar, pode fazer com apenas R$2? É só entrar na página www.padrim.com.br/LordeMoes. Bem-vindo a mais uma edição de Codex. Finalmente foi liberado o trailer de um dos filmes mais aguardados do ano, Solo, que promete contar a história de um dos principais personagens da história do cinema, Han Solo, que antes mesmo de chegar ao cinema já está envolvido em muita polêmica. E hoje eu vou mostrar para vocês o trailer do filme e depois a gente vai fazer uma análise do que foi mostrado durante o trailer, o que aquelas cenas querem dizer, o que a Disney quis mostrar pra gente e, o mais importante, o que a Disney não quis mostrar do filme. E também quais são as minhas expectativas em relação a esse filme Solo. A produção do filme, ela foi muito conturbada. Depois de ter praticamente terminado as filmagens, a Disney despediu os dois diretores, que eram os irmãos responsáveis pelos filmes da Lego, porque eles tinham feito um filme completamente paródia. Não era nem uma comédia, era uma paródia. E os diretores odiaram o que eles tinham feito. E aí a Disney contratou o Ron Howard, que é um dos principais diretores de Hollywood, para refazer. Ele teve que refilmar 80% do filme. Ele teve que fazer um filme do zero. Por isso que é tão estranho. O filme vai ser lançado daqui a 4 meses e é a primeira vez que a gente vê um trailer, é a primeira vez que a gente vê como é que tá ficando esse filme. E esse trailer dá algumas dicas também de outros problemas que aconteceram. Mas vamos passar aqui o trailer e depois vamos começar essa análise do que a gente pode esperar do filme. I've been running scams on the street since I was 10. I was kicked out of the flight academy for having a mind of my own. A música é boa. Best in the galaxy. Hey, kid. I'm putting together a crew. You in? That's yes. I might be the only person. Who knows? What you really are. What's that? Thought we were in trouble there for a second, but it's fine. We're fine. Vamos lá. Vamos voltar aqui pro início para começar a analisar cada cena do que foi mostrado aqui pra gente e o que a gente pode tirar daquelas cenas. Apesar de ser um trailer bem rapidinho, tá? Ele mostra algumas coisas interessantes, tá? Aqui parece que ele tava ligando, era o próprio Millennium Falcon, né? Que é a nave singular, né? Que tem completa ligação com o Han Solo. E aqui a gente tem a visão um pouco do jovem Han Solo, porque pra quem não sabe, o Han Solo, ele sempre quis ser piloto desde a infância. E ele chegou a entrar pra Academia Imperial, tá? Isso não é um spoiler do filme, porque essa é a história do Han Solo que a gente já conhece. Então ele treinou na Academia Imperial pra se tornar um piloto do Império, mas aconteceu alguma coisa que ele saiu da Academia Imperial. Tanto que no teaser trailer aparece ele conversando com algum oficial do Império. Pode ser que ele entrou na academia quando era muito jovem, pode ser que ele entrou depois. Nesse trailer não mostra ele muito jovem. Tem cenas... As cenas que foram mostradas no teaser, que saiu ontem, no domingo, não estão nesse trailer, nem todas. Né? Aqui, a Emily Clarke, que vai participar, a gente não sabe direito quais são os papéis dos personagens, mas parece que ela vai ser o par romântico dele no filme. E aqui a gente tem a primeira visão do ator que está fazendo o Han Solo, tá? Que eu sempre esqueço o nome dele, que é o Andrew Wright.
Alden Ehrenreich, que é um ator pouquíssimo conhecido, quase ninguém conhece ele, até porque ele fez poucos filmes, e tem muita polêmica envolvendo ele que eu vou deixar mais pro final para falar para vocês. Eles quiseram fazer uma cena aqui, Velozes e Furiosos, sabe? É uma perseguição de carros em Star Wars. É uma perseguição de carros em Star Wars. Ele foi, acabou de falar aquilo que eu disse pra vocês. Ele foi expulso da academia por ter uma mente própria. Academia do Império. I'm gonna be a pilot. Aqui a gente tem uma cena dele no planeta de Zelo que a gente não sabe ainda qual é, tá? Porque a história original do Han Solo é que ele era de Corellia, tá? Mas nesse filme eles quiseram mudar a história dele, parece que ele não é mais de Corellia, tá? Ele não é mais de Corellia, tá? Pode ser que quando o filme seja lançado, a gente descubra que ele é, porque foi tão complicada a produção desse filme que pode ser que uma coisa que eles disseram lá atrás não é mais verdade. Até porque planetas com neve, Corellia não tem planetas, não tem uma área de neve. Corellia é um planeta, praticamente uma cidade gigantesca. Aqui é uma cena, tudo indica, claro, não tem certeza, né? Mas isso daqui é o interior da Millennium Falcon. Mas porra, é completamente diferente da Millennium Falcon que a gente viu, sim, porque essa aqui é a Millennium Falcon quando ela foi construída, quando ela era nova. Vocês estão vendo que tá tudo branquinho, tá tudo bem feito? É a Millennium Falcon quando ela tinha sido acabada de sair da produção, é quando ela era uma nave, quando não era uma lata velha como a gente viu no Star Wars. É uma outra visão do Millennium Falcon, se for exatamente isso. Aqui, outra cena da Millennium Falcon lá de fora, tá? Aqui, onde fica o cockpit, aquele cockpit tão famoso, a gente vê os atores ficaram o Han, o Luke, a Leia, o Chewbacca, o tempo inteiro ali naquele cockpit. Aqui a gente tem a introdução de um outro personagem muito importante, que é o Wood Harrison, tá? Que parece, tudo indica que ele vai ser o mentor do Han Solo. É ele que vai juntar esse time para fazer uma missão que parece ser a história do filme. Que eles vão se juntar para fazer algum tipo de missão. E ele vai recrutar o Han Solo, assim como recrutar outras pessoas. Então aqui o Wood Harrison fazendo esse papel de mentor, do líder da equipe. I'm putting together a crew. Uma pessoa mais experiente, né? Porque o Han Solo nessa época era um jovem. Aqui é Emily Clarke de novo, né, que é o pai. A gente não sabe como é que vai evoluir a história deles, porque aqui ela parece estar com uma roupa de princesa imperial, não sei. O nome do... o papel que ela faz no filme, o nome do seu personagem, é Kira. Kira. E aqui a primeira imagem de Lando Calrissian. Lando Calrissian, que vai ser muito importante no filme, que está sendo feito, está sendo interpretado pelo Donald Glover, tá? Que é um ator bem conhecido, principalmente do pessoal que gosta da cultura nerd, porque ele fez The Community e fez outros filmes, fez outras séries também. Ele está fazendo o papel do Lando Calrissian. Aqui outros personagens que vão aparecer daquele time que foi montado, né? You in? Chewbacca. That's yes. Essa cena aqui eu achei bem interessante pelo visual da cena. Ela dá uma visão assim mais anos 20 do planeta Terra, né? Aquelas boates que a gente tinha na Lei Seca nos Estados Unidos. Eu achei bem interessante visualmente essa cena. Aqui também tem um visual mais velho oeste, vocês perceberam? Um visual mais de Junkers, aquele pessoal que fica pegando o lixo das naves espaciais e fica usando Mad Max com o Velho Oeste. Mas por que que eles estão no filme a gente não sabe ainda. Essa frase eu achei bem cheesy. Eu sou a única pessoa que sabe quem realmente você é. Oh, Han Solo. Por quê? Porque ele quer passar uma aparência de que ele é um jovem rebelde, que não se importa com nada, mas no fundo ele tem um bom coração? Pô, tomara que não seja essa coisa cheesy. What's that? Essa risadinha é muito tosca. Essa cena é linda, aquele Star Destroyer ali atrás com as nuvens em volta, perseguindo a Millennium Falcon. Get ready! Thought we were in trouble there for a second, but it's fine.
essa piada foi tosca, mas vamos continuar. We're fine. Aqui parece que eles estão dentro de uma criatura, né? Ou perto de uma criatura. E a gente viu ali dentro da Millennium Falcon a Kira, né? A Emily Clarke, o Lando Calrissian e o Chewbacca, tá? A gente não sabe em que momento isso acontece do filme, mas a gente já deu uma ideia. O que é importante aqui pra gente lembrar? O que a gente viu realmente nesse trailer? Na verdade, a gente viu muito pouco. Eles mostraram muito pouco qual é a história, o que vai acontecer, quem são os personagens, quem é o vilão do filme. A gente não tem a menor ideia nesse momento quem é o vilão, quem é que vai ser esse protagonista, porque um filme tem que ter um vilão. Será que o vilão é o Império? Será que o vilão é o próprio Woody Harrelson em algum momento? Será que o vilão é a Emily Clarke? Não sei, tá? Mas o que chama a atenção? Primeiro, parece... Primeira coisa que a gente tem que falar. Ninguém pediu um filme do Han Solo. Ninguém pediu um filme do Han Solo. E aí são as minhas impressões sobre isso. Eu tava com expectativas muito baixas em relação a esse filme. Por todos os problemas que passaram na produção. E também porque Han Solo é um personagem que já foi feito por outro ator e já ficou marcado por aquele ator. Não ficou marcado só porque o Harrison Ford fez o Han Solo, mas porque o Harrison Ford criou trejeitos, criou maneiras de falar. É muito difícil você pegar um personagem que tá tão ligado. Não existe Han Solo. Existe Harrison Ford, Han Solo. Não existe um personagem solto. É diferente de a gente falar assim, ah não, o Homem-Aranha. Diversos atores já fizeram o Homem-Aranha. Pode ter um que foi melhor que o outro, mas diversos atores já fizeram o Homem-Aranha. O Han Solo é o Harrison Ford. Então qualquer um começar e fazer uma nova versão é muito complicado. E até por isso muitos fãs não queriam esse filme, porque acham que não vai fazer jus ao que é o Han Solo, e eles ficam preocupados que se o filme for ruim, aquela aura de fodeza, de aura de épica do Han Solo acaba se perdendo, porque você fala assim, ah, o Han Solo, aquele personagem muito foda, é daquele filme também Solo, aquele filme bosta? Aquele é o Han Solo que você tanto gosta? Então isso já era muito complicado de se fazer, tá? Mas quando a gente olha essa cena, a gente percebe claramente o que a Disney quis mostrar pra gente. Ela quis mostrar que é um filme de ação. Todas as cenas são de ação. Perseguição de carros, speeders no meio de uma rua, perseguição do Millennium Falcon, ela quis mostrar o Millennium Falcon, ela quis mostrar o Lando, ela quis mostrar a Emily Clarke. Ela quis trazer essa ideia de que vai ser um filme repleto de ação, repleto de aventura. Vocês perceberam que ela também mostrou bastante o Lando Calrissian, porque os rumores que saem da produção falam que o Lando Calrissian, ele tá muito bem. O ator, ele conseguiu interpretar muito bem o Billy Crystal? Não. Era o Billy Wilson, que é o ator que fez o primeiro o Lando Calrissian nos filmes originais. Ele conseguiu retratar aquela ideia de como era o Lando Calrissian. Ele trouxe isso e tá muito bem nesse filme. Porque se você vai trazer um personagem famoso, você tem que trazer os trejeitos, você tem que reinterpretar aquele personagem. Só que da mesma forma, não é reinterpretar e colocar as suas versões, as suas ideias, como era aquele personagem, não. Você tem que mostrar aquele personagem como a gente conhece, como a gente gosta, só que numa versão mais jovem. Isso é muito difícil de fazer. Mas uma coisa chama muita atenção nesse trailer. Vocês perceberam que o Han Solo praticamente não tem falas? Ele é o filme do Han Solo, é o filme, o nome do filme é Solo, e ele praticamente tem 3 falas durante o filme, o resto é voice-over. Porque durante a produção, o que se descobriu é que o ator que foi escolhido para fazer o Han Solo, descobriram no meio da produção que o Alden Ehrenreich, ele não sabia interpretar. Vocês podem estar chocados com o que eu estou falando agora para vocês, mas foi isso. Quando os primeiros diretores, os dois irmãos, filmaram as primeiras versões e o filme estava praticamente pronto, eles mostraram para a Disney ficou assustadíssima. Porque eles perceberam que a interpretação dele, do Alden, estava horrorosa como Han Solo. Os fãs iam odiar. Eles tiveram que contratar um professor de teatro para estudar todas as cenas do filme com o Alden, para melhorar a interpretação dele em todas as cenas.
Um grande filme, você contratar um professor para ajudar o ator em algumas cenas é muito normal. Isso não acontece só com jovens atores, isso acontece com atores muito bem conceituados, atores veteranos. É muito comum que você traga pessoas para ajudar na interpretação. Então você traz alguém que é especializado, olha, a gente vai fazer aqui uma interpretação de veteranos de guerra. Então você traz alguém que é especializado em como é um veterano de guerra para ajudar o ator a fazer a interpretação. Agora, você trazer um professor para ajudar em todas as cenas, porque a Disney descobriu que o cara não sabia atuar, depois de ter escolhido ele, é muito preocupante. E quando vocês olham para essas cenas, a impressão que eu tive é exatamente essa. Em nenhum momento ele me passa a impressão que é o Han Solo. Vocês conseguem olhar para aquele cara e ver o Harrison Ford? Ver o Han Solo? Quando eu olho pro Donald Glover como o Lando Calrissian, eu vejo o Lando Calrissian. Eu consigo ver ele, né, no personagem. Quando eu olho pro Alden como Han Solo, eu não consigo ver o Harrison Ford, eu não consigo ver o Han Solo, e pior ainda, todas as cenas que ele aparece são falas toscas, são falas sem graça, e a maneira como ele fala, uma maneira bem canastrona, mas não é aquele canastrão do Han Solo, porque o canastrão do Han Solo é um canastrão divertido, é um canastrão de filmes de década de 20, filmes de década de 40, esse é um tipo de canastrão, caralho, o cara não tem a menor ideia do que ele tá fazendo ali. Essa foi a impressão que me passou. Quando eu tava com expectativas muito baixas, aí saiu o teaser no domingo. O teaser me animou, eu achei muito bom o teaser, mas quando eu vi esse trailer, eu acho que meus pés voltaram pro chão. De que eu tô muito preocupado com o que pode acontecer. Porque esse trailer, ele não me passa a impressão de ser um bom filme. Ele não passa uma impressão que a gente vai sair de lá vendo um novo Han Solo. Alguém que não precisa ser um melhor que o Harrison Ford, nem precisa ser igual ao Harrison Ford, mas que pelo menos faça jus ao nome do Han Solo do Harrison Ford. E não me passa essa impressão. Talvez seja um filme de que a gente vai assistir no cinema, a gente até se diverte, porque os outros atores estão muito bem, porque o Lando está muito bem, porque a própria Emily Clarke, como a Kira, tá muito bem, como o Wood Harrelson tá muito bem, como os outros personagens estejam muito bem, mas que o Han Solo, que é o nome do filme, acaba estragando, acaba diminuindo a qualidade do filme. Uma pequena curiosidade. Lá na China, o Star Wars tá passando por diversos problemas. Os Últimos Jedi, ele teve uma bilheteria pífia na China. Tanto que o filme foi retirado de todos os cinemas da China em 2 semanas. 2 semanas depois de ser lançado, nenhum cinema na China, no país inteiro, estava passando The Last Jedi, porque os filmes ficou a mosca, ninguém foi assistir. O que aconteceu? Para evitar esse problema, na China, a Disney mudou o nome do filme, não será Solo, será Lone Ranger, o Ranger Solitário. É engraçado porque passa a impressão que a Disney quer esconder. E eles tiraram Star Wars de baixo. Porque se vocês olharem aqui, como o filme é mostrado, o logo do filme. Cadê o logo do filme? Vou botar aqui o logo do filme. Cadê o logo do filme? Daqui. Solo Star Wars Story. Lá na China, eles colocaram Lone Ranger e tiraram esse Star Wars. Que a impressão que dá é que na China, a Disney na China, quer esconder que é um filme de Star Wars. Porque se colocar Star Wars, ninguém vai pro cinema. Então eles têm que tentar enganar o espectador para ir pro cinema, achando que é um filme de ação, um filme de ficção científica, sem lembrar que é um filme de Star Wars, porque aí traria problemas. Mas então, esse é o trailer de Solo, a Star Wars Story, que vai ser lançado em março. Tá, em maio, desculpa, vai ser lançado em maio, tá? Daqui a um pouco mais de 4 meses. E é a primeira vez que a gente vê o trailer e o teaser. A Disney, ela tá muito preocupada com a repercussão dos fãs a esse teaser, esse trailer, tá? Por enquanto, a repercussão tá sendo bem morna. Não tem, tem pouca gente falando, caralho, que foda, eu preciso ver esse filme. E o pessoal tá muito... Talvez isso seja bom. Talvez o filme não dar certo seja ótimo pra Disney perceber de que ela não é mais esperta que os fãs. Que ela precisa de nós fãs fanáticos. Que a Kathleen Kennedy, que chegou a falar que ela não precisa dos fãs antigos, que ela não precisa dos fãs mais masculinos, ela falou isso. A responsável pela Lucasfilm disse que eles não precisavam dos fãs antigos, que eles não precisavam dos fãs homens.
Porque na megalomania deles, a nova trilogia ia conquistar o mundo, ia dar muito dinheiro e eles não precisariam da gente. Talvez se esse filme for um problema, seja bom porque eles vão perceber que sim, eles precisam da gente. Eles precisam de nós que somos fãs de Star Wars, que já acompanhamos essa saga há 15 anos, que eles, se eles não respeitarem a gente, eles vão perder dinheiro. E a partir de agora eles começam a pensar não em fazer filmes toscos, mas ver o que que os nossos fãs querem e façam a porra do filme do Obi-Wan, porque o Will McGregor tá aí na idade certa, ele tá na idade que o Alec Guinness tava quando fez o Obi-Wan Star Wars, ele poderia muito bem fazer um filme do Obi-Wan, que é o filme que todo mundo quer assistir, e eles ficam preparando esses filmes aqui, solo, que na verdade... Pra mim, tá parecendo muito mais no filme de Lando Calrissian, a Star Wars Story, porque eu tô muito mais querendo assistir como é que tá esse Lando Calrissian do que o Han Solo. Mas vamos esperar agora 4 meses pro lançamento do cinema de Solo, a Star Wars Story. Mas e vocês? O que que vocês acharam do trailer? Vocês gostaram do que vocês viram? Vocês não gostaram? Quais são as expectativas que vocês têm em relação ao filme? Vocês acham que vai ser um grande sucesso, que eles vão conseguir reverter todos os problemas e vão entregar um bom filme e vão contar uma boa história de Star Wars? Vocês acham que eles vão conseguir contar, eles vão conseguir passar, mostrar pra gente esse Solo que a gente aprendeu a gostar, o Han Solo do Harrison Ford? Eles vão conseguir trazer essa mesma aura, essa mesma energia que o ator vai conseguir trazer isso pras novas gerações e até pros fãs mais antigos? A gente vai conseguir ver o Harrison Ford ali na tela, ou vocês acham que não? Qual dos personagens que vocês viram até agora que vocês mais gostaram? O Han Solo, o Lando Calrissian, a Emily Clarke com a Kira, ou nenhum deles vocês não gostaram de nenhum do que foi mostrado até agora? Deixe um comentário aqui embaixo com essa minha opinião de vocês sobre o assunto. Codex, muito obrigado por assistir.